Boa noite, bem-vindos a mais um As Asas das Borboletas. Aproveitei o facto de estar completamente cheio de gosma na garganta para aplicar aqui o grito do Ipiranga. E então, como estão? Espero que estejam todos bem. Eu também estou mais bom, melhor, não sei, qualquer coisa. É verdade, depois deste grande hiato, um grande silêncio, vem uma grande tempestade. Não foi tempestade nenhuma, é só mais do mesmo. O estúdio esteve em obras e como também outras questões que envolveram outras coisas importantes e todas importantes e outras tantas mais que serão sempre importantes e que ficarão sempre, para tudo, sempre importantes, que me levaram a que o Asas das Borboletas não se fizesse, e eu estou assim, não faço isto há tanto tempo que nem a voz não é a mesma, nem a voz é a mesma. Ok? Sim, ainda bem, porque pelos vistos parece que todas as pessoas que acompanhavam o Asas das Borboletas às todas as quintas-feiras ímpar deixaram de acompanhar porque ninguém está online, o que é mais ou menos normal, porque trata-se de uma quinta-feira ímpar e não há nada para fazer à quinta-feira ímpar, senão estar agarrado a uma televisão ou então a conversar com um amigo ou dois ou três, ou então de viagem a caminho do coisa qualquer. Bem, já está? Vamos a isto. Mais uns instrumentos esquisitos. Não sei se alguma vez ouviram falar uma coisa que se chama um baixo contrabaixo, de 360 graus. Eu, nas minhas pesquisas, encontrei. Eu julguei que aquilo fosse tipo, não ia resultar e tal. O tipo passou muito tempo a desenvolver aquilo. E, pelos vistos, funciona. Pronto, e como prova disso, vou passar aqui um bocadinho do vídeo do tipo a falar acerca desta coisa. Yeah. The spinning guitar was when I watched the Beatles documentary where the crazy inventor Magic Alex made a rotating guitar neck where one side was guitar strings and the other side was bass. But the Beatles were laughing at Alex's design because it was completely unplayable, it couldn't be tuned and the neck was wobbling around like crazy. But I think that Magic Alex were on to something, and that's when we decided to make this. Começa já por parecer daquelas metralhadoras automáticas dos de olá, de, como é que chama aquilo, dos cowboys, em que têm vários canos, não é? Vamos ver. Let me show you the disaster of trying to make this thing and then let's play it. Audio Jungle. I so badly wanted to make this thing real, but I was a bit concerned because I don't know how to build guitars, and the only one I made ended up looking like this. Could be worse, I think. What the hell was that? And now I'm attempting to make possibly the most. Fuck. É assim, eu não vou passar o vídeo todo porque podem ver o vídeo na tuba e seria mais interessante verem na tuba do que verem aqui, porque eu realmente só quero é que tenham certeza de que vejam uma coisa que é um instrumento esquisito. Tá? Who had the idea of a spinning guitar neck on a body that doesn't spin? What a mess! But not as much as my thoughts were before I started. Lego.
Now every single piece was snapping satisfyingly together and finished with some tightening. This time I wanted to try it on an actual guitar body, so X-Tool sent me this powerful laser cutter to save this project. I could just export the design, use the camera in it to align, and boom, we're cutting. In minutes, we got a strong bearing mount for the guitar neck. Okay. Yeah, the first normal thing. Vamos lá. Agora é que é, vamos ouvir um bocadinho. Okay, let's try to do a little trick shot. 360 degree chord change. Oh, that's going to be hard, but it will look cool. Oh my god, that was my luck! This version was working unbelievably well. It was like all the problems just went out to get some milk. Okay, let's see if we can actually do what it's intended for, which is switching between guitar, a big bass section, and... É verdade, pois é isto, a cena é que é... Pois é, eu tinha me esquecido disto. Isto basicamente é uma guitarra que é guitarra e baixo ao mesmo tempo. Isto é fenomenal! And fretless fenomenal. Bass. Eu já tinha dito que era a emissão 109, se calhar não. Não! Are you ready? Let's try! Oh my god, it actually works! Wow, that's going to be so good! Oh wait, we need to play a U-spin. We should tune this to an open tuning, so playing like this actually sounds good. I'm tuning it to a C open, but no one cares. The legendary spin strum, I've been waiting for this. Yeah. It sounds okay, I mean, that, it wasn't spectacular. I don't know anything to play on the bass, it's a Davy 5. It's as good as I can get it. That's pretty cool. I need to practice on that a bit more though. Now it's time for the violin bow. Violin doesn't make sense for a regular guitar. Huh? Okay. Because the fretboard is flat. But since our guitar doesn't make sense, it totally makes sense for violin. Okay. Better place. Wow! That's like a Christmas song. In heaven. I don't know, guys. I'm trying, okay? I think something must be wrong with my bow. Oh, with the slide. Okay, now we're talking. Sim, senhor. Pronto, ficaram aqui com a viola redonda e pronto, e vamos a isto. Vamos continuar porque o nosso programa urge e vós tendes mais do que fazer do que estar a ver isto, ou pelo menos não há absolutamente ninguém a ver isto. O que é extraordinário. Ora bem, portanto, vamos então ver já de seguida aqui uma coisa que se chama... Eu já falei, já mostrei, até coloquei os concursos de tirolês, mas esta é uma coisa mais abrangente, é mais abrangente do mundo inteiro, que é aquelas competições que diz Worldwide Competitions, que é tipo só os Estados Unidos. Que é, em 2009, houve um concurso mundial de yodeling e whistling, yeah, isso mesmo, whistling. Até o senhor foi o quinto classificado. Palmas, que é fantástico. Já não só um bocadinho.
calhar provavelmente ficava para em quarto lugar. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Vamos lá? Continuar? Quando achavam que o segundo lugar era fantástico, reparem o primeiro. Tenta lá fazer isto. Tenta lá fazer isto durante, não sei, 2 segundos. Nada, zero. Não sai nada. Aí está ela com a sua medalha, com a minha medalha, não, com a medalha dela. Ah. Ok? E a seguir, o mais extraordinário destes concursos é o que vem a seguir. Não é isto. O yodeler... Ah, é mais ou menos normal. Agora, vou seguir. Espera aí, quantos T's tem a música, a banda sonora do Indiana Jones? Isto é o... Mas reparem, o senhor ficou em colgar... Ganhou o senhor com o assobio da canção de fazer coisas, fazer bater claras em castelo. Ora bem, e então, acabou, esta parte acabou, e eu não sei qual é que é a possibilidade que vós tendes para encontrar músicas estranhas ou qualquer coisa que envolva qualquer coisa, que tenha a ver com música e que seja estranho. Provavelmente nunca, porque passam à frente... Bom, e então, este senhor que já viram aqui, que aparece aqui, o senhor chama-se, ora, a ver se eu tenho aqui o nome dele, o senhor chama-se, onde é que está, Atomic Platters, Cold War, não sei o quê, olha, eu não tenho, ah, não está aqui, o senhor chama-se Lancelot Victor Edward Pinard, mais conhecido por Sir Lancelot, e... Tem uma música estranhíssima, quanto a mim, é um bocadinho estranha.
Não, é normal. Que se chama Cold War Music. Não, espera aí, a música chama-se Atomic Energy. É como se chama a música. É de um álbum de vários artistas que se chama, e aí agora é que temos que... Atomic Platters, Cold War Music for Golden Age of Homeland Security, que envolvem vários artistas, pessoas que fazem e que estão lá e cantam. Eu vou sacar este álbum, vou sacar tudo, nem que seja a última coisa que eu encontre no planeta Terra. Okay? Bem, a letra desta música envolve some men with brains in their cranium took a piece of uranium. They did what other men couldn't do. They split the atom right in two. E depois, mais à frente, they took all of U-238 that they could find in the United States. They gathered it and made it all into the size of a bowling ball. Muito bem, não vou ler mais da letra porque faz um bocado... Some men with brains in their cranium took a piece of uranium. They did what other men couldn't do. They split the atom right in two. Now it's up to the people to crusade to see that no more bombs are made, that this great force should only be used for peace and democracy. Da da di di dum da da di da di da da di dum. They took all the U-238s that they could find in the United States. They gathered it and made it all into the size of a billiard ball. Now it's up to the people to crusade to see that no more bombs are made, that this great force should only be used for peace and democracy. Da da di di dum da da di da di da da di dum. E isto depois entra em loop e diz sempre mais ou menos a mesma coisa, mas fica aqui a ideia. Eu não vou passar mais porque é demasiado... constrangedor a confrangedor. Eu acho que é uma porcaria qualquer porque eu não consigo passar mais. Bem, e então, por isso mesmo, vou já direto a um assunto que tem sido apanágio e muito aceite aqui no As Asas das Borboletas pelo público inteiro, as 0,1 pessoas que às vezes veem isto e que hoje, por acaso, não há absolutamente... Não, apareceu uma pessoa tipo, que é este mesmo? Vem, este é maluco, este gajo é completamente doido. Bom, vamos lá. E então, o que é o Festival Eurovisão da Canção? É assim que se diz, não é? Acho que é, bem. Eu não sei qual foi a última vez que a Rússia participou, porque depois foi banida porque existem problemas de língua. Não sei, eu não faço parte do mundo, por isso sou um bocado alienado de tudo. E então, a Rússia em 2012 trouxe uma música que chama-se Party for Everybody, e que é feita pelas Burundiskaya Budzhinsky. Budzhinsky. Bem, eu estou quase certo. Não quero falar contigo nunca mais, tá? Obrigado. Bem, e então, vamos então ver aqui, eu acho que é tão fofinho. Como eu gosto muito de música etnológica, e no fim do programa fiquem até ao fim para ouvir mais música etnológica, mas vinda de África, que eu gosto muito. Eu lembrei-me agora como é que isto se chama, porque tentei escrever e não me lembrava, e agora espera, Party for Everybody, e agora isto, agora é que vai ser. Come on and dance.
devemos estar a falar de pessoas com o quê? Com 90 anos, todas. Estava ali uma moça assim mais para os jovens. Eu peço imensa desculpa, eu não tenho informação em que lugar é que ficou esta música. Há quatro finais, 20 finais, ou seja, há uma final do país, depois a seguir há a primeira meia-final, depois é a segunda meia-final. Não faço a mínima ideia. Isto é de 2012, mas vamos ver se é. Nitidamente aquele senhor devia ser ucraniano, então estava incomodado porque um conjunto de senhores idosos convidaram o senhor para dançar. Bem, eu acho que isto já está devidamente sonorizado e visualizado, por isso vamos passar então à próxima, que vem de onde isto, portanto, estamos a falar em 2008, da semifinal. Semifinal a 1 de novembro da Irlanda, Irlanda Dustin, da Turkey, Ireland Disappoint. Escolham entre a primeira, esta que nós vimos. Está alguém? Bem, até agora. Let's go, babe. Now I come from a nation that knows how to write a song. Oh, you're ill, where away did it all go wrong? Come on! And Terry Wogan's wig. It was Mad Axe and Sad Axe. It was Johnny Logan's gig. Shake your feathers and bump your feet. Shake to the west and to the east. With your own heads and your own feet. Wiggle in the air to the turkey feet. Ireland, they use a pop. Ireland, they use a pop. Ireland, they use a pop. Eu peço imensa desculpa, mas eu não, como é meu apanágio, eu normalmente não vejo os vídeos. Para ter a mesma surpresa e o mesmo choque que tendes vós, e que estáis desse lado e eu deste lado, porque é demasiado delicioso para... Blackphone, Jackphone, skip your 12 today, and you're all invited to Dublin, Ireland, they will party the Shamrock Way! Ireland, they do squat. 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 To the monkey bee! Come on, let's bring it home! Não, como é óbvio, não dava para mais, não é? Ficamos depois com o cérebro frito, não é cozido nem nada. Bem, e agora vamos ver uma banda que ganhou. É verdade. Lordi, Hard Rock, Aleluia, da Finlândia, e foi na grande final e ganharam, ficaram em primeiro. Não vou dizer que estilo de música que é, mas provavelmente vão identificar. Rock, hallelujah! Hallelujah!
The saints are crippled on this sinner's night. Lost are the lambs with no guiding light. Lost thunder, let thunder, the rock's about to roll. It's the apocalypse, now may the soul. All we need is lightning with power and might, striking down the prophets of fools. And as the moon is rising, gave us this sign. Now let us rise up in war. Rock and roll angels with the heart, rock hallelujah. Demons and angels only one have a right. Rock and roll angels with the heart, rock hallelujah. God's creation supernatural high. High! Não tem muito mais a acrescentar. O que me faz um bocadinho mais confusão é que de facto ganharam. Ganharam a final, a finalíssima. Eu julgo que seja só na Finlândia, porque mais de resto parece-me um bocado inacreditável que isto tenha ganho o festival Eurovisão da Canção. Eu tinha aqui um, vou passar só o da Croácia, que eu não tinha aqui identificado. Não, tenho Finlândia e Finlândia, e o da Croácia não. Ah, está aqui. Está aqui, sim senhor, está aqui, mas vamos só dar um cheirinho, porque senão torna-se um bocado maçudo. É super fantástico. Claro. Ai, este. Reparem na letra. Na letra, top. Mamá, copila tractora. Olha, estuque, todos. Agora todos, um, dois, três. Mamá, copila tractora. Mamá, copila tractora, treina. Mamá, copila tractora. Stuk. Nina, Armagedonona. Mamá, copila tractora. Espera. Espera. Vou passar um bocadinho atrás porque tem a ver com o trator que está. Mamá. Ok? Pela tractora. Mamá, copila tractora. Mamá, copila tractora. Traina nina Armagedonona. Mamá, ljubila morona. Mamá, ljubila morona. Mamá, ljubila morona. Traina nina Armagedonona. Mamá, ljubila morona. Mamá, ljubila morona. Mamá, ljubila morona. Traina nina Armagedonona. Isto é um hito de verão, já percebi, exatamente, isto é um hito de verão. Este ano, este ano de 2024, vamos todos fazer uma... Vamos todos para a praia e mamagura, estuque! E a trator. Mas depois passa do trator para uma cena qualquer que tinha a ver com energia nuclear ou com cenas que atacam fazer o coisa. Bem, portanto, este já está, tá? Check. E vamos outra vez para a Finlândia. Desculpem, eu adoro. Tudo o que seja NSF para mim é top. Ah, mas falta a identificação desta, porque isto também é fantástico. Portanto, mais uma vez eu vou tentar ler qualquer coisa relacionada com finlandês. Pretende que kan nivi pift ein mun pit. Animal beta
Eu diria que existe aqui um mix entre uma cena qualquer, o grindcore, e os senhores finlandeses vieram a Portugal e viram um concerto de uma morta e o senhor estava a tentar imitar a voz do fabuloso Adolfo Luxúria Canibal, mas não consegue, não é nada, não consegue, não tem expressão, é tipo... Para tudo. Isto é muito melhor e não é para gozar. Porque eu já percebi que a banda... Só agora é que eu percebi que a banda... Uau! Espera aí, que isto é muito melhor do que eu pensava. É muito melhor, mas é melhor no melhor sentido, não é da parte do gozo. Epá, tenho que tirar isto porque eu não consigo passar a seguir, mas dou os parabéns porque pensava que isto fosse uma coisa, porque eu encontrei esta música numa coisa que se chamava as bandas mais estranhas que alguma vez apareceram no Festival Eurovisão da Canção, e esta foi uma delas, mas de facto já percebi que não é bem por aí que a gente vai. Bem, portanto, esta parte está feita, check, o tiro no pé, e a seguir, todos conhecem várias músicas de bandas estrangeiras que falam em português, como por exemplo os Nirvana, com o famoso Na Panquente, ou então o Cavalinho na Fará a fazer-se coisas. Mas eu acho que há aqui uma ou duas bandas, ou, neste caso, músicas, que nunca se aperceberam que, de facto, existe aqui uma outra palavra que é dita em português. Vamos ouvir os Clan of Simox a Day, e vamos fazer um fast-forward ali um bocadinho mais para o minuto 3. Eu acho que toda a gente do meu vasto auditório conhece esta música. Certeza que não, mas eu não quero saber porque eu conheço muito bem esta música e para mim é uma das músicas mais fantásticas de sempre. Este é o vídeo da música. Vou deixar aqui no minuto 2 até ao minuto 3 e quando chegar ali à parte deles cantarem em português eu vou parar e vou puxar para trás a ver se de facto não existe ali alguma coisa em português. Vamos lá. Agora, prestem atenção. Não? Eu não posso dizer, porque isto é um programa, apesar de não ser para crianças, eu não posso dizer, porque é um programa de fim, para a família. Não é? Vou puxar outra vez atrás para verem. Só um bocadinho atrás, aqui assim. Aqui. Isso, aqui.
Não é? É? Não é? Claro que é, como é óbvio, não é? Como é que vós nunca tendes percebido estas coisas, hein? Sim, vamos passar já à próxima, que é para não ficar assim a testuar muito, certo? Bem, mas a outra, esta não tem palavrões. Esta é mesmo porque, de facto, é... mais ou menos ali no início, e acompanha a música toda. É tipo, é, quando eles podem, dizem... Para a semana eu vou... Querem ouvir outra vez? Ah, e depois é assim, eu para a semana eu vou, eu então para a semana eu... Para a semana eu vou. Para a semana... Epá, esta parte aqui eu não consigo perceber, a parte do português é meio estranha, não é? Mas também, pronto, ele canta, muitas das vezes canta em gaélico e depois o português fica estranho. Caso não se lembrem, os Cocteau Twins não têm um único instrumento eletrónico. Azar. Aí achava que, tem teclas e não sei o quê, não. Como é que tem caixa de ritmos nesta música? Pronto, está bem, sim, está bem, certo. Mais chapado, mais complicado. E constantemente esta coisa de para a semana, e para a semana, e para a semana, e para a semana faciata, e para a semana não sei o quê, e pai, não consigo entender. Mas, no entanto, todos ouviram, certo? Não estou aqui a fazer... flores e coisas de género. Bem, o programa acabou e... Não, o programa não acabou. O programa... Agora vou passar uma parte etnológica que sempre gostei de passar no meu programa. O programa é meu. É meu. Moá. E que tem a ver com cantares africanos. O conteúdo do vídeo... não consegui filtrar, não dá para fazer, não tenho poder para fazer, e realmente o que vamos ver. Uma coisa vos vou dizer, são lindas. Isto vou-vos dizer, eu vou tentar dizer porque isto é um nome enorme. Ora, Makosazan Wawalalalani Ametisizuzi Song Afro Godness. Pronto, o Afro Godness é um bocado. Pronto, é um bocado. Querem ver mais um bocadinho do vídeo? Só um bocadinho, mas eu, primeiro vamos só ouvir. Oh.
Fantástico, muito bom. Olha, sabem o que é que tenho a dizer? O programa acabou. Estamos todos vivos. Estamos todos, mais ou menos, uns andam melhores do que outros. Espero que tenham gostado. O programa foi o que se pôde arranjar, assim, de um momento para o outro, porque eu não sabia que hoje era quinta-feira ímpar. Estou a brincar. Estou a brincar. Eu sei sempre quando é que é quinta-feira ímpar. Até uma próxima oportunidade. Obrigado e muita saúde. E amem-se todos uns aos outros. E pronto, é basicamente isso tudo. Sim? Certo? Obrigado e até uma próxima oportunidade. Deixa ver onde é que tenho aqui aquela parte em que aparece um tipo a fazer... É do meu querido amigo, do varejador.